E continuando a nossa aula de hoje, tia vai contar uma história para vocês, tá? Que é do leão e do rato. Olha o nosso amigo leão aqui. O leão é um animal forte, um animal grande. Ele é considerado o rei da floresta. Ele acha que não precisa de ninguém, porque ele, ó, é muito forte, é muito valente. Não tem animal na selva que consiga enfrentar ele. Um dia, esse leão estava bem sossegado, deitado na grama, sem nada para fazer. Lá, só no sol, no calorzinho do sol, tirando seu cochilo. De repente, ele sentiu alguma coisa andando no seu rosto. E quando percebeu, era um rato. Ele pegou o rato pelo rabo e disse: você vai virar jantar. Como é que você ousa a me perturbar? O ratinho, com medo de ser devorado, implorou, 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 pedindo muito para o leão não devorar ele. E ainda disse mais: leão, se você não me devorar, eu vou ser seu amigo. E um dia, quando você precisar de mim, eu vou lhe ajudar. O leão achou aquilo um absurdo. Como é que pode um rato pequenininho me ajudar? Eu, um leão forte, grande, vou precisar da ajuda de um rato? Então, o leão riu, mas mesmo assim deixou o rato ir embora. Mas o leão não contava que existiam caçadores por ali. Prepararam uma armadilha e o leão caiu nessa armadilha. O leão começou a uivar, a gritar, a pedir ajuda e ninguém escutava. Mas ele não contava que aquele ratinho que ele havia deixado ir fosse ajudá-lo. O rato escutou o urro do leão, e ele, desesperado, tentando escapar daquela rede, e nada conseguia fazer. O ratinho foi lá ajudar o leãozinho. Com seus dentezinhos miudinhos, mas muito forte, começou a roer toda a corda da rede que deixava o nosso amigo leão preso. E conseguiu libertar o nosso amigo leão. Foi aí que o leão percebeu que não importa o quão pequeno você é, para fazer algo grande. E assim, o leão e o rato se tornaram amigos para sempre. Espero que vocês gostem dessa historinha, tá certo? Não importa se você é pequenininho, mas você pode fazer grandes coisas, assim como um ratinho, ok? Na nossa historinha aparecia dois animais. Quais eram esses animais que apareciam? O leão e o rato, certo? E essa semana vai atividades para vocês sobre os animaizinhos, tá certo? Eu quero que vocês prestem atenção que aqui, ó, junto das vogais também tem alguns animais, certo? Temos o elefante, que é o animal que vive na floresta. Temos também o urso, que vive na floresta. A onça vive na floresta, certo? E vocês vão fazer essas atividades aí em casa com a mamãe e com o papai. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Na próxima semana a gente tá junto de novo. Lembre-se, fiquem em casa, façam a higienização, lave sempre as mãos, usem álcool em gel, certo? E logo, logo a gente vai estar junto de novo. Beijo para vocês e um grande abraço no coração.